tudo aberto, né? Será que tá baixo? Fixa, né? Essa caminhonete aqui já gravou ela no canal. Inclusive tem um outro vídeo dando rolê também, mas acho que eu vou juntar com esse aqui, vamos fazer tudo num vídeo só. O bicho deu uma esquentada no pneu hoje. Aí, quem não viu o outro vídeo, procura no canal, hein? Certinho na fixa. Deu pra dar uma esquentada no pneu. Se liga no trampo, galera. Ainda não tá pronto ainda o tanque provisório. Vai vir uns tanques ali. Tem alguns vídeos dessa ainda no canal. Vai aparecer bastante, que eu vou estar bastante ali na oficina. Quando ele for torrar uns pneus aí, nós vamos gravar. Certinho do parceiro também, na fixa. Nas London. Diz ele que vai meter um projetão na área aí. Cortar tudo. Será que vem? Tal da fixa então, né, galera? Não dá pra levantar não, hein? Tem que pegar mesmo. Galera, a motinha antiga tá no outro vídeo também. E os bullying. Que foi, menino? Que foi? Vem cá, vem. Que foi?
conhecer um pouquinho do rolê na fixa aí, engolindo tudo. Já filmei esse carro aqui no outro vídeo, quem não viu, se liga nos detalhes. E o negócio ainda tá alto, né? Se tu for reparar ali, tem regulagem pra baixar mais ainda, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho, deixa o like. E compartilha o vídeo pros amigos de vocês, pro carro que tem aí, carro antigo aí, pra quem anda na fixa, pra ver se tá na fixa, se tá baixo mesmo. Isso daqui vai pra outro vídeo, tamo junto, valeu.